E aí pessoal, sou eu aqui, Pedro Bezerra, de novo para mais um vídeo sobre essa gracinha aqui. Gente, o vídeo anterior que eu fiz sobre ela foi quando ela chegou, né? Eu não sabia se prestava, se era bom ou não, que cumpriu o objetivo. Tá, vamos fazer aqui algumas atualizações agora depois de um tempo de uso. Bom, eu não sou de usar muito esse equipamento, tipo, ele não tem uma pressão tão forte assim como eu esperava. Limpa legal, dá para tirar a terra, dá para limpar essas emendas da lajota quando você é assim como eu, né? Pobrinho que deixa sair o rejunte. É rejunte o nome disso, é. Aí fica com terra acumulada aí dentro. Ela tira belezinha. Só que, tipo, não tem uma sucção muito forte. E nos comentários daquele vídeo que eu fiz, quando ela chegou, lá tinha algumas pessoas dizendo que ela desligava sozinha. No meu caso aqui, eu acho que eu não cheguei a ver ela desligar ainda. Porque eu uso, mas eu uso tipo rápido e não uso numa casa muito grande. Minha casa aqui, ela é casa, tem 2 quartos. Eu só uso em 1 dos quartos, sala e cozinha. No total aqui, de largura, é 10 metros. Agora o comprimento dela deve ter aqui, eu acho que uns 6 metros, por aí. Então eu não sei quanto é que dá isso total. Talvez eu coloque na tela ou não, não sei. Bom, vamos fazer um teste aqui na máquina? E eu tô com um pouquinho de terra aqui que eu deixei propositalmente. E agora eu derrubei farinha também ali no chão. Também só pro vídeo, tá? Não é porque eu deixo a casa ficar suja, não. Então bora ver se essa criatura vai puxar a farinha. Eu vou só tirar minha meia que tá bem ali onde tá a farinha. Pra não aparecer no vídeo, né? Vai ficar feio isso aí. Então essa parte aqui talvez eu corte, não sei. Bora lá. Você tá aqui pra ver se essa criatura funciona ou não. Opa, meia quase aparece. Tirando uma. Tirando a outra. Vai pra ali meia. Pronto. O que nós temos aqui? Farinha. Não sei se dá para você ver a farinha aí, mas tá aí, ó. Então vamos ver aqui com a nosso aspirador de pó. Uau! Sensacional, fenomenal. Bom, tá aí, dá pra tirar, né? Não tirou aqui tudo, porque eu fiz só essa demonstraçãozinha. E também, já tava sujo aqui dentro? Não, não tava. Então, bora continuar. Então, minha gente, sem terra nenhuma, limpinho, uma belezinha. Vamos abrir aqui. Para abrir, você aperta nesse botão. Com muito cuidado para não deixar esse copo cair, apesar de que eu deixei essa máquina cair agora antes de fazer o vídeo 2 vezes. Aqui nós temos a sujeira mais fina, ficou grudada aqui. E olha, puxou até o plástico que eu achei que não ia puxar. E ali dentro está a nossa farinha. Então, atualizando a galera, né, que estava perguntando se prestava ou não prestava. Um detalhe muito importante. Eu, aqui, eu tentando tirar e colocar esse cabo, tirar e colocar. Na hora de prender aqui, porque isso aqui puxa, tu puxa e ele sai, né? Na hora de tentar prender, eu quebrei esse encaixe. O que eu fiz, eu meti um parafuso aqui, ó. Então, se você tem uma máquina dessa e tá com esse problema, então uma possível solução seria essa, enfiar um parafuso. Como é que eu fiz para colocar esse parafuso? Eu esquentei uma chave de fenda e furei. Depois eu meti um parafuso da grossura da chave e ficou apertadinho. Então era isso por enquanto, né? Era este o vídeo. Eu espero que você goste do vídeo. Se você gostou do canal, inscreva-se aqui no canal, nesse botão vermelho que está aparecendo aí no cantinho. Deixa aquele like se você já é inscrito e até o próximo vídeo. Ah, se você não viu o vídeo anterior, é esse aí que está aparecendo, tá bom? Tchau!